Oi, gente, tá joia? Todo mundo? Eu tô aqui com um conserto que o rapaz trouxe pra mim. Aí a menina fez desse jeito. Ele disse que não gostou. Aí eu vou passar pra vocês um jeito que eu vou fazer, que vai ficar bem melhor e mais bem feitinho. Aí vocês vão poder agregar um valor aí nas suas costuras. Obrigada, viu? Meninas, desmanchei e puxei o forro, ó. É aqui que vai ser dada a pence. Já tem uma aqui da fábrica, então vai ser dada aqui a pence. Aqui, gente, aonde eu vou dar a pence. Vocês colocam a linha na cor da peça, em cima e embaixo. Não coloca outra cor, fica muito feio. Então, vocês fazem assim, ó. Aí tá a pence, né? Vou ver se eu consigo costurar e gravando. Vamos ver. Ó. Aí essa parte aqui, ó, do cos, a gente corta, emenda, prega e faz de novo. Vou fazer pra vocês verem. Aqui, mostrar a peça, ó. Vendo o forro? Aí eu vou voltar o forro. Prender aqui de novo. Vou cortar o cos, emendar, embutir e pregar de novo. Aí eu vou emendar. Aqui os dois cos. Ó. Vou abrir a costura pra ficar bem bonitinho. Olha, agora eu vou finalizar o cos. Tá vendo? Aqui é onde tava aquela pence que deu de qualquer jeito. E agora eu vou finalizar o cos e vai ficar bem acabadinho. Não vai nem parecer que mexeu. Olha aí, meninas, como que ficou por dentro. Agora é só catar essas linhas e dar uma passadinha pra tirar essa ruguinha. Olha que diferença. Aí, ó, tá vendo? Aqui também. Eu dei as penças, agora só dá uma passadinha. Cliente satisfeito, costura bem feita e valor agregado aí nas costuras de vocês. Espero que vocês gostem. Curte e compartilhe, viu? Beijo!